que a senhora quer é ver sua casinha pronta, né? Aqui, Thiago, aqui a casa. Tudo bem? Boa tarde. E aí, gente, turma da Nordeste TV. Nós estamos aqui na comunidade de Maretas. É um distrito que pertence à cidade de Serrinha, no Rio Grande do Norte. Estamos aqui mostrando um pouco dessa comunidade, dessa gente pacata, povo sentado aqui nas calçadas. É. Vai ter casamento ou formatura hoje? É formatura, é? Ah, que bom, parabéns, viu, moça? Tá bonita, a noiva. É, a noivinha bonitinha, né? É. Olha aí, soltaram até fogos. Tchau. Hoje você tá conhecendo a comunidade de Maretas. Olha, confesso a você, Thiago, que eu não conhecia, mas eu tinha muita vontade de conhecer a comunidade de Maretas, viu? E não é pequeno não, viu? É um vilarejozinho bem representado, viu? Casinhas simples. Parece que tem uma praça ali. Maretas! Sua formatura hoje, hein? É! É, vai, parabéns, viu? Parabéns! Parabéns. É, valente? Diz... Não, graças a Deus! Tem mulher macho esse senhor aqui não, né? Que legal, né? Comunidade de Maretas aqui, distrito de Serrinha, vocês estão conhecendo hoje aqui um pouco dessa comunidade. E uma comunidade pacífica, comunidade bonita. Calma, tá dizendo que é calma. Então vamos agora conhecer outra parte ali. Uma novidade para vocês. Nós não viemos aqui à toa. Quero apresentar para vocês um grande desafio da caravana, da solidariedade. Tem algo inusitado, tem algo interessante a ser mostrado para vocês. Nós recebemos um convite para mostrar uma realidade aqui da comunidade de Maretas. Já estamos chegando aqui. Que estranho, né, Thiago? Uma casa sem telhado. O que está acontecendo aqui, Thiago? Bem, gente, nós estamos aqui em Maretas. Eu confesso que tinha a maior curiosidade de conhecer esse distrito. Já andamos pelas ruas, um distrito bem organizado, um povo hospitaleiro. Fiquei sabendo que aqui tem um povo brabo, é verdade? Não. Rapaz, eu não conheço ninguém brabo aqui. Né? Eu trabalhei, é verdade, o período do Lampião já passou, né? Eu trabalhei... O período do cangaço já passou, já cangaço, passou. Estilizado. É, eu trabalhei lá na feira de Santo Antônio, né? As pessoas perguntavam, você é de onde? De Maretas. Misericórdia, você é um lugar daquele perigoso, né? Ficou a fama, né? Ficou a fama, mas Maretas é um lugar muito calmo, muito... Muito gostoso, muito... Um povo muito, muito acolhedor. Danilo, é o seguinte, né? Fala pra gente. Por que que você fez contato com o canal Nordeste TV, com o Marco Pontes? Por quê?
Então, né, eu sei, né, do trabalho que você tem, né, solidário com as pessoas. Então, eu decidi, né, falar com você através das redes sociais, né, entrei em contato com você no Facebook, você me passou seu WhatsApp. E para, assim, essa senhora, né, que eu conheço aqui na minha localidade, aqui em Maretas, ela necessita de uma reforma na casa dela. Então, a gente está vendo se a gente consegue contribuições para a gente fazer a reforma da casa dela, né. Ela não tem condições de fazer essa reforma, então a gente está batalhando ver se a gente consegue, né? Ela é uma pessoa, ela cuida de seus dois netos, né? Ela necessita dessa reforma, né? Não tem condições. Está aqui a casa dela, né? Ver um pessoal para ajudar ela. Destelhou a casa na atitude de ajudar, só que por falta de materiais, né? Para conseguir essa reforma, né? Findou inacabável, está aqui, né? Destelhada. Ela está numa casa alugada sem ter condições de pagar esse aluguel, mas estamos lutando ver se a gente consegue. Então eu chamei você para ver se a gente consegue alguma ajuda para a gente fazer essa reforma, né? Estou aqui com Dona Maria de Lourdes, batalhadora, guerreira. Ela mora com seus dois netinhos e realmente ficou uma situação muito difícil para a senhora, né, dona? Não é isso, minha irmã? Muito difícil. A senhora quer é ver sua casinha pronta, né? Tudo que eu quero é ver minha casa pronta. Que eu fiz um empréstimo para comprar ela, aí fiquei sem condições de reformar. Meus queridos, presta atenção. Nós não somos o canal aí, apresentador Geraldo Luiz. Alguns dizem que eu pareço com o Geraldo Luiz. Você acha parecido? Ela até riu agora. Parece? Parece com o Geraldo Luiz. Eu sou mais jovem, né? Eu não sou, eu não tenho o poder aquisitivo do Geraldo Luiz. Quem mais que faz esse trabalho? Eliane, né? Eliane, não sei. Esse pessoal de TVs aberta, né? O Luciano Huck. Nós não temos esse poder aquisitivo ainda, esse alcance no Brasil inteiro. Mas nós temos fé. E a fé não costuma falhar. Amém, minha querida? É verdade. A fé é uma montanha, né? O nosso país, vivemos num sistema capitalista. Algumas pessoas criticam o sistema comunista, né? E agora, nas nossas eleições presidenciais, esse tema comunismo, socialismo, foi muito debatido e muita gente nem sabe o significado de tudo isso. De qualquer forma, nenhum desses sistemas, seja capitalista, ou socialista ou comunista, nenhum desses são perfeitos. Nenhum são perfeitos. Todos são falhos. Por que são falhos? Porque nós, seres humanos, somos falhos. Um país capitalista como o nosso, existe uma chamada má distribuição de renda. Nós é que estamos com essa renda. Nós, brasileiros. Quando a gente diz que o problema está no ser humano, é porque realmente o problema é humano, não é um problema social, econômico. É um problema humano. Porque, às vezes, nós estamos dentro de uma igreja evangélica, dando glória a Deus e aleluias e falando em línguas estranhas, mas não temos amor. O nosso amor, ele é um amor formatado. É aquele amor que a gente só ajuda aqueles irmãozinhos dali da nossa paróquia e olhe lá. Quando, na verdade, o Cristo da religião, ele vivia para os pobres. E não eram pessoas da religião dele, até porque não tinha religião. Ele vivia com as pessoas mais humildes, pessoas pobres, pecadoras. Eram aquelas pessoas que faziam parte do rebanho dele. Mas nós precisamos ajudar a Dona Maria de Lourdes, a nossa irmã em Cristo, a sua irmã que você está tendo o privilégio de conhecer agora. Vamos mostrar aqui como é que está a sua casinha, minha irmã? Então, o que foi feito aqui, na verdade, o Danilo? Fala para mim. Eles... retirado o material, né? Aqui foi a questão de reboco que caiu, não foi? Essa questão foi reboco que caiu. Muito baixa, sim. Muito baixa mesmo. Precisa levantar pelo menos meio metro aqui, já tá bom. Meio metro, né? Porque não tem condições de manter essa casa baixinha desse jeito. O piso precisa ser refeito, entendeu? O reboco também, né? Precisa também dar uma retirada desse. Fazer um reboco novo. Um novo, né? Então, o que a senhora mais sonha na sua vida?
essa reforma, isso? Reforma da sua casa, né? Mais um sonho da minha vida é minha casa reformada. Eu pago aluguel e não tenho as condições, né? Teve um grupo de pessoas que se prontificaram a ajudar, mas não conseguiram levar à frente. Pois é, veio um pessoal, né? Se prontificaram a ajudar ela, só que eles vieram, mas... eles ajudam, eles são pedreiros, eles ajudam na mão de obra, né? Falta então o material. Falta o material. Eles vieram, mas como não tem o material, né, não teve como eles terminar, né? Pelo menos essa ajuda de mão de obra a gente conseguiu, né? O pessoal se prontificou em ajudar ela. Precisando de material para o teto, né? Madeiras, né? Precisando das telhas já estão bem antigas, né? Também precisa de cimento, né? Se alguém puder também doar. Tijolos, né, pra gente crescer mais, aumentar mais a casa dela, precisa, né? Precisa de cimento, precisa de tijolos. Acredito que um milheiro de tijolos aqui já é o suficiente. Pelo menos uns, pra começar, 20 sacos de cimento. Madeiramento, telha. Você que tem material de construção, você que é empresário, você que quer ajudar, vamos deixar o contato aqui da família pra você diretamente abençoar essa família. Ah, não quero sair na TV, não quero sair no YouTube. Você procura a Danile, né? Você procura a Danile, que é a pessoa que está correndo atrás para ajudar a nossa irmã. E faz contato, vem aqui. Não precisa mandar pix para mim, não. Pix para mim, não. Faz contato direto com o pessoal aqui. É como eu disse para ela, né? A gente às vezes lamenta porque a gente gostaria de ajudar, mas a gente não tem esse poder aquisitivo. E eu gostaria que você também, que ama esse trabalho, divulgasse esse vídeo para outras pessoas, para a gente poder colocar um teto digno para que a irmã Maria volte a sorrir, criar os seus netos. Nós não estamos aqui para especular a vida de ninguém. Nós estamos aqui para abençoar famílias. Foi para isso que nós viemos ao mundo. Aquele que não vive para servir, não serve para viver. Então nós precisamos, gente, dividir o pouco que nós temos. Não adianta você acumular riquezas, fortunas, para quê? E viver dando glória a Deus e aleluia. Meu irmão, Deus está falando com você, não é com o outro. Então, você está participando da caravana da solidariedade. Faz contato. Vamos ajudar a Dona Maria de Lourdes a retornar à sua casinha. Já tem a mão de obra, só está faltando material. Eu creio que Deus vai te usar. Em nome de Jesus. Caravana da Solidariedade, com o repórter Marco Pontes. Irmã Maria de Lourdes, eu sei que você tem fé em Deus, que Deus vai usar pessoas nesse momento para poder lhe abençoar? Eu tenho fé em Deus, que Deus vai me ajudar. Porque a palavra dele diz que ele usa quem tem para ajudar quem não tem. E eu creio que ele vai me ajudar. Olha. Já usou Danilo, que se interessou, né? Que eu não falei nada com ninguém. Não que eu não tenho conhecimento assim dessas coisas, né? E ela, Deus usou ela, não foi Danilo, eu não falei com ela não, foi Deus que usou ela, viu? Uma coisa importante também, as próprias pessoas aqui da comunidade que estão nos assistindo, né? Como eu acabei de dizer, eu não vim aqui para especular a vida de ninguém, também não me adianta mandar mensagem particular como algumas pessoas fazem, né? Até para denigrir os outros, eu não aceito esse tipo de coisa, porque não existe pessoas perfeitas, todos são pecadores, todos somos iguais. Então você daqui da comunidade também, você pode dar o primeiro passo. É você que mora aqui, procura a Danile, procura a Dona Maria de Lourdes. E eu quero doar tantos tijolos, quero doar telhas. E ele, com certeza elas vão me procurar e a gente vai agradecer a vocês que estão ajudando. Mas você de longe também pode ajudar, tá bom? Então é isso aí, gente. Vamos aguardar, esse é o primeiro passo. Tenho fé em Deus que as coisas vão clarear para a vida da Dona Maria de Lourdes. Já tá filmando, só segurar, viu? Não quero pressa, melhor que Suzana, só me defender. Olha, dia de Santa Luzia. Grande comemoração. Distrito de Maretas. Homenagem a Santa Luzia. Nos olhos a luz, com Santa Luzia, que cria Jesus, vê sempre você, nos olhos a luz.
Tô bom agora? Obrigada. Nada. São essas festas do nosso interior, do nosso Nordeste. Nossa gente simples, mas um povo de fé. Olha aí, são essas imagens que vamos concluir nosso vídeo hoje. Homenagem à Santa Luzia, a santa que cura os olhos dos nossos irmãos católicos. Muito bem, já estamos aqui na casa do seu Serra Pau, da família. Você estava com saudade, fala a verdade. Olha, a Argentina está sapecando a Croácia, coisa que o Brasil não fez. Que vergonha, né? Um time apático, um time sem capitão, um time sem maturidade. Aí, Croácia, tão forte, está levando 3-0 aí da Argentina. Que a Argentina seja campeã. Prefiro torcer pela seleção sul-americana do que os europeus. Mas, gente, nós queremos agradecer mais uma vez a Dona Leda e a sua equipe. Está aqui todos os presentes que eles doaram aqui, né, para a família do seu Serra Pau, para as crianças. Isso aqui eu acho que é uma boneca, é para você, viu, Vitória? É Vitória, né? É. Viu, Vitória? Vitória, hein? Obrigada. Dona Leda. Obrigado, Dona Leda. Obrigado, Dona Leda. Abre aí, vê se é uma boneca mesmo. Tem uns negócios aqui, uns sapatos, não sei se é pra vocês, vê aí. Abra aí pra ela ver a bonequinha. Tem umas lancheirinhas aqui pro menino. Cadê o outro, hein, vê, não? Tá jogando, né, as lancheirinhas aqui, ó. Tá, Miguel. Vitória. Ei, Vitória, ganha só uma boneca, Vitória. É sapato. Muito obrigado. Diga obrigado, Dona Leda. Diga, babá. Ela riu ali, ó. Ô Maria Helena, aqui, tá cheio de coisa, ó. Tá cheio de presentes aqui, ó. Tá vendo? Ó. É família Serra Pau, peraí. Olha, tem presente aqui, deve ser esse, ó. Aqui é um carro é pra vocês, carrinho. Carrinho. Deixa outro carrinho, deve ser pro teu irmão, ó. Roupinha aqui pra vocês. Aí vocês dão uma olhada aí, tá? Tá. Que ela mandou aqui, ó. Tem muitas roupinhas aqui pras meninas, tá? E outras doações aqui também, ó. Então, são essas as doações que a Dona Leda com a sua equipe conseguiu. Tá entregue, Dona Leda. Muito obrigado. Tá bom, gente? Vocês estão felizes? Eu mesmo tô, e muito mesmo. Que deu pra gente do mês, filho. Eu tinha dinheiro pra comprar. Tem que passar o Natal, né? Tô. É? Tô. Obrigado. Obrigado. Seu Serra, valeu. Obrigado aí também. Deus abençoe. Deus abençoe você, Marco, e a família de Dona Leda, que deu essa bênção pra minha família. Mesmo pleno Natal, graças a Deus, eu tô agradecido demais. A você, a ela e a todo mundo que tá me dando essa doação. Tá aí, Natal antecipado, graças a Deus. Meus irmãos e meus amigos, vocês viram o desafio agora há pouco daquela senhora? Orem por nós, para que Deus nos dê força, condições psicológicas, financeiras, para a gente poder continuar garimpando essas famílias que precisam de ajuda. Junte-se a nós, na caravana da solidariedade. Não me deixe só, porque ninguém vai a lugar algum sozinho. Então, que Deus abençoe essa família. Deus abençoe você também que tem contribuído, você que tem orado, rezado por esse trabalho da caravana da solidariedade. Muito obrigado. Vamos finalizar. Vem na sapecada aqui da Argentina em cima da Croácia. Eita, menino. Nordeste TV, tudo a ver. Uma hora meu filho que torce pro Brasil, pro Peru, pro México, pro não sei o quê. E aí, rapaz, tu torce por quê, afinal de contas? Afinal de contas, eu tô torcendo agora pelo esse time aí, Argentina. Argentina... Como é que é? Porque tá ganhando. Porque tá ganhando? Não, porque tá ganhando não. É porque quem tem que chegar lá é ele mesmo. Que o Brasil não deu pra chegar. É o nosso time, que o nosso time é Brasil. Mas na hora deu falha, então não adianta. Então vamos torcer. Pipocou. Eu faço igual a você, Marcos Pontes. Vamos torcer pelo que a gente vê que der pra ganhar. Messi. Torcer pelo Messi.
até morrer. Brasil, Brasil, não pega minha palavra não. Brasil. Damiana, como é que... Mas a cabeça dela é pra olhar pros pés. Ele entende alguma coisa de futebol? Entende não, que ele não é jogador. Ele entende é de menino, de casa. Cozinha. Pra aqui no restaurante, rapaz. Ei, Messi, parabéns, Argentina. É assim que se faz. Tomara que a Argentina dê sorte e ganhe. E traga e ganhe aí a Copa do Mundo. Tomara, tomara. É um país sul-americano. Aí o homem tá aqui na frente, ele diz, quando tem uma casa, eu digo, meu filho, entra, vai procurar lá dentro. Ele chega logo na porta, quando tem uma casa comprida aqui de mundinho. A mãe dela não ensinou ela a comprar nada em nenhum canto. Quando é, já, viu, bem, já viu falar do ponto? Uma tapuia? É uma tapuia assombrada. É isso, minha irmã? Vai deixar ele fazer isso? Vai. Quer se esconder. Tu se esconde, né? Eu tô lá no meio da loja resolvendo o problema e ela lá atrás no meio da rua. Mulher, vem pra cá. Não vou. É assombrado no meio do povo. Quando vê gente, fica doida. Você entende de futebol? Não entendo de nada. Só de menino e fogão. E fogão.